O Museu Kunstsammlung de Düsseldorf, na Alemanha, apresenta a maior retrospectiva da obra do artista e ativista chinês Ai Weiwei na Europa. A mostra percorre 4 décadas e assume o título Tudo é arte, tudo é política. Sei como é quando não se tem voz, quando somos vistos como estrangeiros e nunca temos esse sentimento estabelecido quando não estamos em casa. Então isso é claro e isso é absoluto. Sinto também que qualquer imigrante, não apenas imigrantes, mas qualquer pessoa cujos direitos humanos tenham sido violados, qualquer pessoa que não tenha liberdade, será grata se outra pessoa estiver a tentar dar-lhes voz. Fotografias, esculturas, filmes e instalações de grande formato sobre a perseguição política, a situação dos refugiados e as violações dos direitos humanos na China, para ver no Museu Kunstsammlung, na cidade alemã de Düsseldorf, até 1 de setembro.